De um porto a outro, de norte a sul, Caritiana, Guarani e Macuxi. De um gosto a outro, Cruzeiro do Sul, Caingangue, Omágua, Cambeba, Pancararu. De um porto a outro, de norte a sul, do meu ponto de referência, viva os Munduruku! De um gosto a outro, de norte a sul, Wapixana, Mura e Maraguaçus, Baniuá, Cadivé e Guaicurus, no silêncio dos olhos dos meus parentes amarelos, ouço os sons dos maracás, vejo a cor do urucum e do jenipapo nas suas peles, sinto o orgulho do pertencimento que sempre exala em seus cabelos. Em suas sombras toca o tambor. Eu sou, indígena eu sou! De um porto a outro, de norte a sul, do meu ponto de referência, viva os Caiguaiachucu! De um porto a outro, de norte a sul, povos indígenas, nessa vida e em tantas outras, eu sou! Li para vocês um poema da Julie Dorrico, do livro Eu Sou Macuxe e Outras Histórias. Espero que vocês tenham gostado.